se fica doendo e quando ele já me contradizia. Se fica doendo e quando ele já me contradizia. Kiar! Vixe, travou. Vai, gente, vai dar certo, vai dar certo. São Paulo, graças a Deus, ó. Gente, vocês estão ouvindo os pássaros? Gente, tá. Gente, tá tudo. Gente, tá tudo certo. Vê se agora melhora. Coloquei no meu 3G. Fala aí no chat pra quem tiver travado ainda pra sair e entrar de novo. Aí sai pro meu perfil, já aproveita e dá um like no último vídeo, gente. Porque o TikTok, ele tá me odiando. Com toda a razão, porque eu fiquei uns dias sem postar, né? Aí quando volta a postar, demora pro algoritmo entender de novo. Como sempre falando isso. É, porque se vocês fizessem o mínimo e desse like... E fosse ali por volta das 7 horas no meu perfil por livre e espontânea vontade, eu não precisaria estar falando isso daqui, entendeu? Mas, como nem sempre às 7 horas da noite tem vídeo, mas vai passar a ter. Ó, o Beto Beatriz. Né, Beto? Pois é. Eu falo pra vocês. Tá, vamos maquiar? Vamos. Eu não passei hidratante, eu não vou levantar pra passar. Então a gente vai pular diretamente. Ah, tem um bagulho aqui, ó. Tem um tempão que eu não uso, inclusive. Cadê aqui, ó? Que é um primer. Maquiar pra quê? Gente, pra regravar uma publi... Que barulho do caralho! Tá muito pra vocês também? Pera aí. É impossível viver em São Paulo! Pera aí. Agora tá melhor. Caralho, que barulheira. Nossa. São Paulo é só pra quem é muito forte mesmo, viu? Não, isso daqui, gente, vocês não tem noção. Ah, que não sei o que, a Priscila tá acordando tarde. Como é que acorda tarde? Isso daqui é desde 6 horas da manhã desse jeito, gente. Eu tenho dó de quem tá precisando ir pra escola, que não tem o tempo do despertador tocar, que já acorda com essa barulheira aí, ó. Eu lembro quando eu ia pra escola, nossa, se me acordasse assim, até hoje em dia, tipo assim, se meu relógio tá pra despertar 10h50, por que caralho se você está me acordando 10h40? Se eu coloquei pra 10h50 o despertador, entende? Me estressa acordar mais cedo do que eu tinha programado. Inclusive, ontem assisti Fantástico. E fui dormir, porque segunda-feira, primeira segunda-feira letiva do ano, né? Que é pós-carnaval, no caso. Falei assim, não, quero acordar bem amanhã, tenho tanta coisa pra fazer. Ó, hoje eu tenho que fazer mala, eu queria montar a escrivaninha que eu montei. Se você não viu, é porque você não tá vendo meus stories.
Mas montei a escrivaninha, aí tinha que lavar roupa e tem que fazer uma publi que eu gravei. Ah, eu gravei errada, mas não foi errada. A publi tá certa, mas tinha uma coisa na publi que eu não podia estar na publi, eu vou ter que regravar ela. Enfim, tinha um tanto de coisa pra fazer hoje. Aí, menina, dormi, sei lá, antes de 1h, assim que acabou a reportagem mesmo. Antes de meia-noite, né? E aí, acordei 5h, 4h30, 5h da manhã, espirrando que nem uma condenada, foi horrível. E não tinha muito o que fazer, né? Eu tomei um antialérgico e fiquei esperando passar. Só que isso eu fui dormir 7h de novo. Dormi, porque aí já tinha começado essa porra desse barulho. Mas deu tudo certo. Consegui dar uma mini descansada. E aí, já levantei, fui lá embaixo. Gente, eu aprendi a ir na rua agora, aqui perto de casa. Tipo assim, só vou em um lugar, na verdade, que chama... Que chama nada, é uma vendinha, tipo rato, rato, rato. Não duvido que tenha rato mesmo, mas é tipo uma vendinha pequenininha, sabe? Muito... Enfim, pequena. E aí agora eu vou lá, eu saio na rua e é aqui do lado. Aí hoje eu fui comprar coisa de chave Philips pra eu montar a cômoda. Fui lá a pé, sozinha, na rua. Vocês estão orgulhosos? Mas foi horrível. Cada pessoa que olha pra mim, eu fico assim. Semente pra me convencer. Eu minto em fingir acreditar nas suas mentiras. Foi difícil montar a escrivaninha? Muito, gente. Primeiramente que ela é de má qualidade. Aí veio os recortes da madeira errado. E aí eu tive que fazer no parafuso, sabe? Tipo, aí tem uma gaveta lá, inclusive, a última, que sobrou uma peça, porque ela só não encaixa. E aí eu vou brigar com ela porque ela não encaixa? Eu não, já tenho outras três que encaixaram, entendeu? Tipo, de quatro eu ganhei três. Mas ela tá cortada errada. E aí eu não sei o que que eu faço. Eu reclamo, aí eles vão querer recolher tudo e eu vou ter que montar tudo de novo? Obrigada. Quem me mandou esse boné? Mainara? Mainara? Obrigada. Tá em BH? Não, tô em São Paulo. Só um brinco, Priscila? Pois é, menina. Acabou que me caiu aqui, eu nem vi pra onde é que foi. Quando volta o podcast? Breve, gente, breve. Como você tá, Pri? Eu tô ótima. E você? Amanhã é aniversário da Bia. Aí hoje já irei pro Rio de Janeiro. A da Aliança tá aqui. Viado, tá aqui, viado. Moraria no Rio? Eu queria muito, mas é tipo impossível pra mim, né? Morar no Rio. Já sabe o presente da Bia? Já. E vocês não verão ele. Pelo menos não até mês que vem. Semente pra me convencer. Nem venha tentar adivinhar que eu não vou dizer nadinha. Você se aproveita que eu sou uma boca de saco, eu não consigo guardar nada. E fica aí, ah, que não sei o que, ah, que não sei o que lá, na expectativa de eu dar uma brecha. E se eu continuar lendo, eu vou dar, mas eu vou te dizer que eu não vou ler. Eu não vou falar. Não conto.
Ontem a Amanda falou assim pra eu ir lá pra casa dela pra poder assistir Fantástico juntas e afins. E aí eu falei assim, ah, passa aqui pra me buscar. Aí ela falou assim, eu não vou passar, você vai sozinha e eu vou pra lá, você vai pra lá e a gente se encontra lá. Porque, tipo, passar pra buscar em São Paulo é foda, é muito. Ou então, porque uma preguiça de sozinha, sair de noite e afins. Aí ela falou assim, ah, então você vai ficar aí sozinha na sua casa. E eu falei, graças a Deus, que delícia. Nossa, gente, não tem nada que eu goste mais do que ficar aqui sozinha, sem ninguém falando na minha cabeça. Tipo assim, ah, que vai todo mundo pra tal rolê. Eu falo, graças a Deus, vai lá, gente. Vai lá, se divirtam muito. Igual o dia que a Beatriz saiu aí, acho que foi sábado, eu tinha ido pra um lugar com a Amanda lá. Ela me chamou pra um bueiro. Nossa, juro, o povo de after de bloquinho. Tipo assim, se eu tivesse num after de bloquinho, eu ia estar achando zero problema. Mas eu não tava, eu tava em casa, debaixo das cobertas, sabe? Aí eu arrumei, o povo, você não tá morrendo de calor? Aí eu falei, não, eu tô com frio. Que na verdade eu acabei de chegar no rolê mesmo. Aí, beleza, o povo suado, sujo. Ai, nossa, eu falei assim, ah, vambora, fugi. Sem falar com ninguém, fugi. E aí, vim pra casa ficar sozinha. Porque eu não tenho nada melhor nesse mundo do que ficar em casa sozinha. 16 de 16? É mesmo? E é isso, gente. Eu tô uma idosa. E aí eu achava que eu tava uma idosa por causa que eu tô namorando, né? Aí todo mundo, quando tá namorando, fica mais... Ah, é a fim de ficar dentro de casa, que não sei o quê, que não sei o que lá. Só que eu fui ver as minhas mídias, porque a Bia falou assim, ah, quem que foi a última pessoa que você ficou antes da gente começar a namorar? Aí eu fui ver, né, no meu rolo de câmera pra eu conseguir lembrar das datas e dos lugares que eu fui, né? E aí eu cheguei à conclusão que antes de estar com ela, eu já tava uma idosa. Eu não peguei ninguém, tipo, eu fui ver de pegar, não tinha pegado ninguém. Eu tinha ficado em casa vários finais de semana. Eu tinha voltado cedo de vários eventos. Lembrei que, nossa, minha vida tava muito chata. E era por opção, que eu já tava bem idosa. Inventei teu rabo, tá? Ah, puta que pariu. Tá, eu quero passar. Ai, para de fazer barulho aí, ô. Trem. Passa esse daqui, ó. Ó, oh, bem rosinha. Bem Barbie Girl. É. Conta das crises de ciúme. Não tava tendo crise de ciúme alguma, ela inventou. Eu brinquei com ela um negócio, mas durou 2 segundos. É que a Beatriz é louca que eu sinto ciúmes dela, só que eu não sou uma pessoa ciumenta. Aí qualquer coisa que eu faço, ela tá com ciúmes. Pra eu poder sentir ciúmes. Quando eu vi, já me contradizia. Aham, acreditamos. Então tá. Pergunta ela quando ela abriu live se eu tava com ciúmes. Pergunta ela. É. O Alan tá com alguém? Ué, que eu saiba não. Se você souber, me conta. Thank you.
Gente, sabe o que eu tô percebendo? Tá todo mundo tão quieto, né? Todo mundo tão... Não só eu e meus amigos, o mundo, eu tô achando todo mundo quieto. Que tiros são esses? É a porra de uma construção que tá tendo aqui embaixo. Fica esse troço o dia inteiro aqui, ó, na minha cabeça. Só tem esse... Só tem sossego de domingo. Ah, tá, o que eu tava falando. Tá todo mundo muito na paz. Tipo assim, não tem ninguém traindo ninguém. Não tem ninguém engravidando ninguém. Não tem ninguém batendo em ninguém. Obrigada, Nick. Graças a Deus, tipo assim. Não tô querendo que as pessoas saiam se batendo por aí. Mas é que antigamente a gente tinha É porque o povo parece que escolhe um mês pra zaralhar, né? Se pá, não é esse mês. Tem um mês que o pessoal escolhe pra terminar. Um mês que o pessoal escolhe pra... Pra trair, pra engravidar, geralmente. Esse mês tá todo mundo fazendo muito amor, né? Engravidando. Por isso que não tem gente brigando. Pode ser. É, eu amei o ursinho ali atrás. Beto. Vocês conhecem o Beto, gente? Todo mundo. Ah, vou passar com a mão mesmo, tô achando o pincel. Você mente pra me convencer. Eu minto e fiz acreditar nas suas mentiras. Ó. Agora eu quero esse blush aqui, bem rosinha. Vai pro nível da Bia? A nível. Pro nível da Bia, vou. Deu, minha amor, muito obrigada. Não vi o seu nome. É... Chama a Bia, ela não tá em live. Nem aqui. Já foi no Cristo Redentor? Nunca fui no Cristo Redentor, gente. Vocês acreditam? Nunca nessa vida. Mas parece que o povo do Rio também não vai muito. É tipo só gringo, né? Vocês já foram? Mico não ter ido. Aff. Ah, quer dizer que todo mundo aqui já foi. No Cristo Redentor. Não. Aí, ó, tem muita gente que não... Não. Aí, ó, tem muita gente que não foi. Ligando. Alguém avisa a Carol que eu tô em live? Que ela tá com a GG e a GG tá me ligando. É... Pó. Aico de Pinto. A Bia entrou. Cadê? Quer entrar, amor? Que barulho é esse? Construção, galera. Construção. Juro, gente, São Paulo é ótimo. A Bia dando presente. Não vi. Deixa eu chamar ela. Chegou nossa namorada. Olha aqui, você me respeita. Você me respeita porque eu demorei muito pra poder chamar essa mulher de namorada, né, amor? É, amor. Pois é. Amor, tô querendo saber que crise de ciúmes que eu tive. Uai, teve.
Que crise de ciúmes chamou, que eu tive? Chamou menina de sirigaita e tudo. Seu nariz! Mentirosa! Valeu, então. Quê? Valeu, então. Valeu mesmo. Valeu mesmo. Eu chamei ela de gatinha. Priscila, você não tem vergonha na cara, né? Eu não chamei ela de gatinha? Não. Ah, eu não falei com a Amanda que você tava agarrando gatinhas? Não, isso foi antes. Olha como você se faz. Você falou assim, quem é essa sirigaita que você tá agarrada nos seus stories? Foi isso que você falou. Falta. Sim, perguntei, e aí? Ah, uai. E a crise, cadê? É, isso aí. E cadê a crise? Ai. Isso pra vocês não é ciúme? Pra não, mim? Eu tô perguntando da crise. Uai, crise de ciúmes, você teve crise de ciúmes, perguntou quem é a sirigaita que eu tava agarrada nos meus stories. Meu Deus, eu achei que eu tinha ido na porta da sua casa gritar com você depois de você ter me respondido quem era a sirigaita. Oxe, crise de ciúmes não é fazer loucura não, é só ter ciúmes, uma não, crise. Ter ciúmes é ter ciúmes, crise de ciúmes é brigando por causa de ciúmes. Tá bom, então, você... Não, eu tô errada agora. Ah, é insuportável discutir com a Priscila, porque ela sempre tá certa. E ela fica igual você, igual você, tá, né, bom. Beatriz? Tá bom. Tá isso sempre é certa. Eu só não vou brigar com você porque você tá doente hoje. Isso aí é saudável, né? Não é ciúme, não. Beleza. Saudável é você ficar trancado dentro de casa, não sair pra nada. Só respirar meu ar, isso que é saudável. Ah, que não sei o que, que não sei o que lá. Não vai também. Ah, não. Olha lá, viu? Olha lá. Olha como ela é. Ai, juro, eu tô sem energia. Tá melhor? Não. Ah. Pode levantar, colocar um cropped e reagir. Não, tô muito dengo. Agora. Tô muito dengo. Mô, tá muito dengo, mô? Tô muito dengo, tô doente de saudade. Ah, tá chegando, né? Ah. Tá doente de saudade. Tá doente de saudade, meu amor. Ai. Olha o que eu tô fazendo, amor. É o que é isso? Grey's Anatomy? É? É. Eba, amor. Assisti mesmo. Tá em qual episódio? Eu tô no 7. Ah, então já te passei. Vou parar de assistir. Não, pode assistir, que aí eu assisto mais de que hoje, né? É que eu tô no 10. Vê o 11 e o 12. Você já tá... Olha como você é, amor! Você já tá lá no 13! Não tô, não, amor. Não, eu. Olha como você é falsa. Eu posso assistir o 11 e o 12, mas você tá no 7. Quê? Eu posso assistir o 11 e o 12 e você tá no 7. Confira. Não, eu não tô no 7, mas você pode assistir o 11 e o 12, que aí eu consigo assistir eles hoje. Tá bom, vou fazer isso. Tá. Bom. Oi. Meu bolo... Nossa, eu tô muito feia. Peraí. Tem como botar um efeito, não? Qual temporada vocês estão? Na terceira. É... Na terceira ou na segunda? Terceira. Na terceira, gente. Bom, meu bolo deu errado. Por quê? Que não vai dar tempo da mulher fazer aquele. Fiquei muito chateada. Mas ela vai conseguir fazer outro? Vai fazer com outra pessoa, um mais simples. Vê se você não consegue outra pessoa pra fazer aquele modelo. É muito complicado, acho que não dá em um dia. Eu acho que super dá. Eu também preguiça, aí a minha mãe falou que é super caro, aí eu falei pra ela economizar e pedir um mais simples.
Ai, eu era o modelo. É aquele tipo que parece que o bolo é peludinho, sabe? De pontilhismo. Acho que é esse o nome. É lindo. Quem aí tem confeitaria no Rio de Janeiro, hein, galera? Pra poder dar um bolo peludo pra Bia. Agora é eu. Tô pedindo pra eu namorar aqui. Quê? Tem uma menina pedindo pra eu namorar ela aqui. Ela já namora, valeu, obrigado. Já jantou? Não quero não, já jantei. Ó, amor, o que eu vou fazer na minha cara, ó. Pintinhas. Fica muito linda. Nossa. Semente pra me convencer. Eu quero muito comprar aquele produto de fazer sardas. Qual? O que eu te falei que a menina faz? Eu vi a Karen Bacchini fazendo o review dele, eu não achei isso tudo. Ah, eu gostei bastante. Nossa. E a tatuagem, Bia? Gente, eu passei mal essa noite e aí eu não acordei. Porque era hoje? Era de manhã. Chocada, amor. É, eu não acordei a tempo. Chocada que era hoje. Aí eu fiquei super mal, pedi mil desculpas pra tatuadora. Bia namora comigo, ai, Bia namora comigo. Se morde aí. Olha lá, como ela não é ciumenta. Se morde aí, ó. Mô, tem como você ligar pra GG? Ela tá me ligando aqui incansavelmente. Fala o que que você tá se arrumando? Ela tá vindo pra cá, não sei o que que ela quer, mas ela tá na casa da Carol. Pede ela pra trazer minha jaqueta que tá lá. Tá, vou ligar. Obrigado, cara. Tem que repartir o pão, Priscila. Hoje? Vocês estavam repartindo comigo quando eu tava sem? Vocês estavam por acaso? Eu tava aqui solteira, sofrendo. Ninguém repartiu nada comigo. assessora Bia. E ela ataca novamente. De vez em quando ela vem. Eu amo minha assessora. Sabe o que eu queria e eu não tô achando, galerinha? O meu Corvex. Ai, muito difícil. Querer ser gostosa. Acho que tá no banheiro. Acho que tá no banheiro. Beijos, Bibi. E no fim, isso resulta em briga, fofocas, intrigas, vida. Disse a Lini, você fica tão linda. E quando eu vi, já me contradizia. Eu tô sem gel. Aí eu tô passando esse spray de volume aqui, ó. Que é caro pra cacete, pra grudar meu cabelo. Que eu precisava tá de coisa hoje. Agora nós vamos passar Curvex. Pri, caiu o apartamento. Gente, já bem montei o móvel hoje, vocês não viram? Vai de ônibus? Óbvio, né? Só vou de avião quando é comarca, gente. Aí eu fico... Uhul! Que porra, velho.
Você e a Bia pretendem morar juntas? Quando a gente casar. Quando a gente casar, a gente pretende. Quando fim, se a gente briga, só tá caindo. Me convida. Ué, aniversário não é meu. Pede a diva de vocês pra convidar. Convex é vida. Nossa, faz tudo, viu? E eu não tinha muito costume de usar. Coisas que eu, mais nova, que eu não tinha costume de fazer e agora eu tenho. Contornar a boca, e faz total diferença. Contornar a boca e passar a máscara de cílios. Viajei, passar convex. Máscara de cílios sempre passei. Ó, achei. E agora contornar a boca. Quero ser madrinha. Ah, pro casamento. É capaz da gente fugir e casar no meio da Amazônia. Igual a nossa divanita. Quantas tatuagens tem? Acho que 7. Nossa namorada voltou. Deixa eu ver. A GG não tá na casa da Carol. E ela falou que tá. Que tá o quê? Falei que você tava em live, ela disse tá. Falei pra você pra trazer sua jaqueta, ela disse que não tava na casa da Carol. Ah. Falou pra ela vir? Não, você não pediu pra falar isso. Ah. Esqueceu. É pra ela vir. Você disse que ela já tava vindo. Então. Mas ela tá me ligando, provavelmente ela tá querendo saber isso. Ó. Tá linda. Mutou? Muto. Namorarias? Casarias. Ah, então casa, cara. Ah, então casa comigo logo, vai. Gostaram, gente? Dessa maquiagem. Nossa, eu fui express hoje. Não. Fiz muito rápido. E meu gloss? Cadê meu lipioi? Tá comigo. Cadê o lipioi, amor? Tá comigo, amor. É o outro. Eu abri mais um. Gente, eu tô obcecada nesse lip oil. Cadê, porra? Ótimo, nem vou achar. Cala, nem vai achar, cara. Já que eu não vou achar... Será que eu tirei todos daqui? Todos os daqui. Tá, já que eu não gosto, eu vou passar esse daqui, ó, da... Mas esse é gloss. Vou passar nada, gente. Vou ficar bem assim mesmo. É lindo. Obrigada, né, amor? De nada, amor. Quando a gente estiver chegando, eu passo um gloss. Gente, não esquece do brinco. Ai, deixa eu pegar.
Eu tinha visto. Eu não vou embora. Eu achei. Achei o Lipioi também, gente! Ai, buceta, o que, que é isso? Ai, que susto! Nossa! Eu fui abrir a gaveta, o spray apertou em outra coisa e deu uma sprayzada. Que susto! Faz um coração fácil, gente. Sim. Espera, achei. Fofocas, intrigas, vida. Ó, oh, tá torto, mas a gente não liga, né? Ui. Ó. Oh. Ó. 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 Nossa, o cheiro disso é absurdo. Pronto, tô pronta. Tô pronta, amor. Gostou? Tá muito lindo. Fazer coração pra Edith. Faz coração, amor. Mas tá muito feia. Faz você, vai. Mas você tava aqui até agora. Mas eu tô assim, ó. Por que não faz só a mãozinha pra eu completar aqui? Ah, não dá pra completar nadinha, gente. Tá muito linda, perfeita e maravilhosa também. Onde comprou o lip oil? É da Duda, gente. Obrigada, Lonely Honey. Honey? Não sei. Sumiu muito rápido, mas é da Duda. Duda Reis, da marca dela. Muito bom, gente. Eu tô obcecada nos lip oils e nos lipsticks. Então... Linda. É... Loli, obrigada, meu amor. Tá... Tairi. Nossa, gente, que criatividade pra nome que vocês têm, né? Bia, você tá maravilhosa, gente. Não precisa forçar. Eu tô horrenda. Por isso que eu não tô mostrando meu rosto. Faz desculpa agora. Por quê? Faz desculpa agora. Por quê, amor? Primeiro falou que eles estão forçando. Não, não pode falar. Segunda coisa, falou que minha namorada tá horrorosa. Pede desculpa agora, duas vezes. Não. Pede desculpa agora duas vezes, amor. Vou pedir desculpa pros fãs. Pra... Não vou. Ó. Desculpa. Tipo, pede desculpa duas vezes. Desculpa, fãs. Agora pede desculpa de novo, chamou minha namorada de horrorosa. Ó, nadinha. Amor. Agora. Agora. Nadinha, amor. Ai, desculpa. Tchau, gente. Um beijo, amo vocês. Tchau, gente. Um beijo, amo vocês. Ah, vai lá no meu último vídeo lá, ó, fazendo um favor rapidinho. Lá, ó, dá um like, comentar, assistir até o final e republicar. Entendeu? E ah, o republicar. Republicar. Que, amor? E no meu também. É, e no da Bia também. É, comenta. Deixa eu ver o que, que vocês podem comentar pra eu saber que foram vocês. O que, que eles podem comentar pra gente saber que foi eles, hein, amor? Comenta um emoji de pizza. Comenta um emoji de pizza. Tchau, gente. Um beijo. Um beijo, um beijo, tchau, com Deus. Tô esperando. Yes, esse emoji de pizza aí mesmo. Tchau.